bem, Eduardo? Tudo bom? Então, nós estamos mais numa reunião aqui que a gente batizou de um papo informal das escrituras, é um bate-papo mesmo, né? E como eu estava meditando ontem, hoje, como que as igrejas hoje estão distanciadas da palavra de Deus, né? Nós estamos atualmente no mundo pós-moderno, pluralista, onde cada um tem a sua própria verdade, porque tudo é relativo, né? Não tem mais a verdade absoluta, né? Místico, onde as pessoas não têm mais assim, aqueles dogmas bem claros que você extrai da palavra de Deus. Então, cada um tem a sua própria experiência, ok? Hedonista, ou seja, pregações voltadas para si mesmo. E pior, as igrejas chegaram a um ponto que não é mais o homem que se tornou centro. Deus não é mais o centro das igrejas, não é mais o motivo pelo qual a igreja existe. Ou seja, Jesus, parece que ele fica de lado, e agora quem assume a posição de cabeça são os donos da igreja. Então, eles têm herdeiros e se transforma quase numa empresa. E aquilo que eles falam, muitas vezes, é superior àquilo que a palavra de Deus diz. Os membros da igreja não estão mais ouvindo e checando como a palavra fala, sendo bons obreiros, manejando bem a palavra da verdade, né, como os bereanos que examinavam para ver se realmente era assim. Não. Porque eles simplesmente eles vão em busca de alguma coisa que seja confortável para os seus ouvidos, para as suas necessidades. Pessoas que de repente estão passando por problemas, por conflitos, por dificuldades, e vão estar buscando a solução na igreja, não é? Então, o que aconteceu é que nós estamos fazendo hoje um trabalho de tentar restaurar isso, tentar resgatar isso, fazer com que as pessoas voltem às escrituras e comecem a extrair dela o significado do texto. Porque senão eu monto a doutrina que eu quero. Por exemplo, só para ter uma ideia, lá em 2 Coríntios capítulo 3, tem uma passagem que uma vez eu estava até pregando, estava ministrando lá na Bahia. E quando eu comecei a expor o que eu vou falar aqui agora, e eu disse algumas coisas que realmente eu não concordo, né? Um determinado pastor que estava lá se levantou e foi embora, porque ele sempre interpretou daquela forma, e sempre são textos fora do contexto. Quando você quer fazer com que eles olhem e entendam e apliquem na vida, eles não querem, porque ele recebeu daquela forma e quer manter dessa forma. Olha só que coisa interessante. Versículo 6. Então, 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 6. Olha o que o texto diz. Ah, antes, eu quero pegar um versículo antes, só para dar uma ideia, né? No versículo 4, diz assim: e é por intermédio de Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que por nós mesmos sejamos capazes de pensar alguma coisa como se partisse de nós. Pelo contrário, a nossa suficiência vem de Deus. Então, aqui deixa bem claro que toda a nossa teologia não deve partir de nós mesmos, mas do Senhor. O Senhor aqui nos revela, Ele veio e trouxe a palavra, o Espírito Santo agora ilumina, e nós podemos então interpretar da forma correta. Mas o versículo 6 é um versículo que está sendo usado fora do contexto. Eles pegam o versículo 6, só o versículo 6, e diz assim: o qual nos habilitou para sermos ministros de uma nova aliança, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata, mas o Espírito vivifica. E o que eles estão pregando, muitos estão pregando, é que você não pode se aprofundar na doutrina. E, inclusive, estão desmotivando as pessoas até de fazerem seminários. Por quê? Porque se você vai fazer seminário e você vai se aprofundar na doutrina, cuidado, meu irmão, a letra mata. Você tem que estar tendo um contato direto com Deus. É um versículo totalmente separado da verdade. E Deus fala para você, então,
Ou seja, dentro desse pensamento pós-moderno, o que importa é exatamente as experiências que você tem com Deus, mesmo que essas experiências não estejam de acordo com a palavra. E como os donos da igreja hoje, aqueles pregadores que são até aplaudidos e vocês são ídolos, adorados, né? Idolatrados. O que eles falam é que está escrito, não é mais a palavra. Mas quando a gente examina esse texto, por exemplo, se eles tivessem a tranquilidade, um membro que ouve uma pregação dessa, e examinasse o versículo 7, no mínimo ele teria que chegar no pastor e dizer: pastor, tem alguma coisa errada naquilo que o senhor está pregando. Por exemplo, olha o que o versículo 7 fala. O seguinte. É o seguinte. Logo depois, então. Eles não chegam. É. E se o ministério da morte, gravado com letras em pedras, se revestiu de glória a ponto de os filhos de Israel não poderem fitar a face de Moisés por causa da glória do seu rosto, ainda que desvanecente, como não será de maior glória o ministério do Espírito? Então, o que está acontecendo aqui, na verdade? Paulo está comparando a ineficiência da lei e com a eficiência, da graça. Então, a ineficiência da lei, o que acontece? Ele está dizendo bem claro que a letra que mata não é essa palavra. A letra que mata era os 10 mandamentos. Se você colocasse os 10 mandamentos na frente de alguém, ele fosse um pouquinho honesto só com ele mesmo, ele teria que olhar e dizer: estou morto, não passo nem no primeiro. Não tem saída, né? Então, o que acontece? Paulo está dizendo: olha, a lei, ela teve o momento dela apontando para o Cordeiro. Todos os sacrifícios, todas as coisas que fazem. Se a gente lembrar de gente lá em Gênesis 3:15, desde lá já vai vendo sangue até chegar na cruz. Sim. Então, tudo que apontou para Jesus, Jesus é o ato definitivo de Deus. É a culminação. Ele é a propiciação, ou seja, o desvio definitivo da ira de Deus, o Pai, sobre nós. Então, quando nós olhamos isso aqui, Paulo está simplesmente fazendo uma comparação. Ora, se eu pego o texto fora do contexto, eu vou criar uma doutrina herética. Isso é heresia terrível, e ainda fazendo com que as pessoas não mergulhem na palavra e não conheçam o Deus da palavra. Então, eu costumo dizer, às vezes, para colocar um parafuso, para ver as pessoas como colocam um parafuso, diz lá no mandamento, no 10 mandamentos, que não matarás. Mas como que lá em Elias, Deus fala assim: mata todos. Isso faz com que a pessoa veja, é uma maneira que eu chamo a atenção, para a pessoa ver que não pode pegar um contexto, não só versículo. Porque veja bem, se for nessa maneira, se for pegar nesse contexto, o 10 mandamentos diz que não matarás. E daqui a pouco Deus falando para matar todo mundo. E o texto, inclusive, essa expressão não matarás no hebraico, na verdade é não cometa assassinato. Okay? Mas eu queria só colocar o seguinte: dentro desse foco que nós estamos vendo, a gente percebe o que está acontecendo nas igrejas por conta da palavra. É exatamente o que está no capítulo 4, que diz assim: mas se o nosso evangelho verdadeiro, né, ainda está encoberto, é para os que se perdem que está encoberto, nos quais o Deus deste século, o diabo, cegou os entendimentos dos incrédulos, para que lhes não resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, o qual é a imagem de Deus. Bem, Jesus usava parábolas. Exato. Então, o que eu queria colocar é isso, que cada um de vocês que eventualmente vem assistir a esse bate-papo, que você possa realmente mergulhar na palavra, e quando você ouvir alguma coisa, que você possa examinar as escrituras para ver se aquilo que a pessoa está falando é exatamente assim. Se você ouviu uma palavra e essa palavra não está de acordo, então você tem a obrigação de chegar na pessoa, não para ele passar vergonha, né? Mas chega na minha parte e diz: olha, você falou isso, mas a palavra diz isso. Se ele não se acertar, aí sim, você teria todo o direito. Mas aí entra um outro dilema, é a necessidade das pessoas. Porque para você ter uma comparação, você precisa ter uma base.
E essa base estuda a palavra. Se a pessoa não lê a palavra de Deus, se a pessoa não tira meditação, não estuda a palavra, não procura se aprofundar nos versículos, ela ouviu e fala assim, não, se o pastor falou, está correto. Ele fez teologia, ele é bacharel, ele é doutor em isso aqui. Mas Eduardo, veja bem. Nós somos responsáveis por aquilo que nós pensamos e fazemos. Isso tem que colocar bem consciente. Se eu sou um servo de Deus e o Senhor nos deu essa palavra, nós temos que voltar para ela. Porque o que está acontecendo hoje, e isso eu volto a insistir, esse distanciamento entre uma teologia correta, que está dentro do gabinete pastoral ou dos teólogos, e se não chega para o membro da igreja local, o que você acha que ele vai fazer diante de uma circunstância difícil? Ele vai buscar um misticismo, ele vai buscar uma experiência, ele vai buscar uma igreja que está tentando fornecer para ele uma resposta rápida. Okay? E o que eu vejo, eu estou com um caso típico de uma pessoa que está desesperada, está ouvindo uma série de profecias e essas profecias não se cumprem. Aí ela acaba se frustrando com quem? Com Deus. Como se fosse Deus que tivesse falado isso. Mas na verdade quem falou foi o homem. Bem, a palavra de Deus diz mesmo que toda profecia deve ser comprovada com a palavra. Bem, nós vamos encerrar esse bate-papo. E espero que isso que vocês ouviram tenha sido um desafio para vocês, né? Façam a mesma coisa na sua casa. Senta com a sua família, com seus amigos, abra um texto da palavra e comece realmente a estudar junto. E você vai descobrir coisas que talvez você nunca ouviu. E você vai ficar pasmo e vai dizer, puxa vida, eu não sabia que isso está escrito. Eu não conheci realmente o Deus que eu digo, que eu amo, que eu creio. Tem coisas, irmãos, que se nos próximos bate-papos que nós vamos colocar, vocês vão ficar assim, pasmo. Mas está escrito. Que Deus abençoe. Amém. Eduardo. Amém. Deus muito abençoe. Bom estudar a palavra todo o tempo, e tempo e fora de tempo, como diz a palavra. Até o nosso tchau, próximo. Tchau.